Como elevar a experiência de aquecimento da sua casa unindo o melhor da engenharia italiana à máxima sofisticação arquitetônica? Seja bem-vindo ao canal Classfire. Hoje apresentamos o novo Incerto Sem Lean, o mais recente lançamento da prestigiada marca italiana La Nordica. Evoluindo em relação às gerações anteriores, o Incerto Sem Lean já vem equipado de fábrica com um sistema potente de ventilação forçada e centralina eletrônica avançada. Isso garante aquecimento mais rápido, distribuição uniforme de calor e controle total na palma da sua mão. Para quem busca aquecer múltiplos ambientes, o modelo conta com um adaptador especial para canalização de ar quente e compatibilidade com o Kit Wind Air opcional, que automatiza a distribuição de calor para outros cômodos. As grelhas oficiais La Nordica asseguram um acabamento perfeito e excelente vazão de ar. Sua versatilidade de projeto também impressiona. O Incerto Sem Lean pode ser instalado diretamente na estrutura da lareira ou sobre a mesa pedestal oficial de fábrica, criando um elegante efeito suspenso. Para a moldura, você escolhe entre o toque moderno do aço inox ou o minimalismo refinado da moldura fina black. O novo Incerto Sem Lean é a síntese de alta performance térmica, tecnologia europeia e design impecável. Se você é arquiteto, designer ou busca a melhor solução de aquecimento para o seu projeto, entre em contato com a equipe Classfire. Inscreva-se no canal para acompanhar mais novidades do mercado premium.